lá de passagem embaixo. As curvas, ele tá morrendo. Aí, ó, morreu. Ah, morreu. Solta o freio. Solta o freio. Aê. Vamos tirar a foto do cima de 40 segundos depois. Agora que acabou. Oi? O meu tá peidando. O lugar que agora não vai passar pelo buracão. Desculpa. Eu quase caí ali agora.